Cara, esse V aqui, essa abertura onde começa essa parte mais azulada, é exatamente onde termina o bulbo e começa a ponte, na face posterior. Aqui é a abertura do quarto ventrículo. Deve estar aparecendo em algum lugar por aqui. Excesso lateral, tá? Mas tudo isso aqui é uma cavidade chamada de quarto ventrículo. E logo para baixo que vocês vão ver que tem, nessa parte bem lateral ao submediano posterior, tem uma parte mais branca desse lado e mais verde desse lado, que vem subindo, tem uma linha que separa aqui do lado. Essa separação aqui separa o núcleo grácil do núcleo cuneiforme. Então tudo que tiver para dentro, mais perto do sulco, é núcleo grácil, tudo que tiver mais lateral é núcleo cuneiforme. Então aí já entra dentro de uma parte mais específica que eu não vou entrar tanto em detalhes, né? Mas é só para vocês diferenciarem.